Alex Montenegro, ouvinte do Grupo Guarani de Comunicação. Nós estamos aqui na Rua Luiz Cláudio, aqui no Centro Comercial, aqui da cidade de Pacajus. Como vocês podem observar, olha, logo ali na frente, logo aqui em frente, aqui é a loja Ricardo Eletro, um incêndio ali naquele poste. Olha só, muito fogo, já ali ao solo, já o chão, e não sabemos aí a que ponto o perigo pode acarretar para as pessoas. Vários curiosos aqui na calçada, correndo até mesmo perigo. Informações de que o Corpo de Bombeiros já foi acionado através de 193 e eles já estão se dirigindo até aqui a cidade de Pacajus. Olha só, fogo a todo momento se alastrando, pegando fogo aqui na fiação, aqui em frente à loja Ricardo Eletro, aqui na cidade de Pacajus. Vamos saber, vamos aguardar um pouco mais, desenrolar o desfecho de como será resolvido nessa noite de quarta-feira aqui no centro comercial, aqui no centro da cidade de Pacajus. Olha só, fumaça tóxica, a gente está sentindo aí o mau cheiro inalando aqui a todas as pessoas que estão aqui presentes. Olha só, pessoal, um carro aqui, por sinal, correndo até mesmo perigo, não sabemos até que ponto essa fiação possa cair, né? Possa cair e prejudicar as pessoas, até mesmo provocar um incêndio de grandes proporções aqui nas lojas Ricardo Eletro e outras lojas, mas aqui no centro, no corredor comercial da cidade de Pacajus. Estamos aqui, olha só, várias pessoas, inclusive os mototáxis que estão aqui no centro também, aguardando o desfecho, olha só. Um incêndio que provocou na fiação telefônica. E que hora começou mais ou menos isso? Rapaz, está com mais de meia hora já, viu? E começou devagarzinho num circuito, né? Aí começou um pouquinho, aí aumentou e pronto. Aí... E só pode apagar o fogo? Os bombeiros já foram acionados? Já chamaram já bombeiros faz tempo já, viu? Desde o começo, mas até agora não chegaram não. Ah, quer dizer que os bombeiros, o que é que eles falam? Eles dizem o que quando vocês ligam? Não, o rapaz ligou, né? E pediu os dados, ele deu... Deu da casa, né? Deu o nome dele, né? Aí tá chegando. E até agora não chegou, não. Até agora tá quase meia hora. Pode prejudicar, até provocar até um incêndio de grande proporção, né? É que tem a loja aqui, né? Se passar pra cá o fogo aqui, vai pegar fogo a loja, né? Tá certo, olha só. Tá aí, principalmente, chegando o pessoal da Guarda Municipal aqui na cidade de Pacajus, né? E a gente tá aqui. É um perigo, né? Perigo iminente aqui pras lojas, também pra população, né? É, pode pegar fogo aí na Ricardo Eletro, aí na loja aí do rapaz aí, né? E um ir pro... Os bombeiros aí, ele disse que ia ligar para a central para mandar aí para cá, até agora não chegou não. E a gente tem que somente aguardar, né? Ninguém pode fazer nada a não ser aguardar, que o perigo é iminente. O perigo que algo de mais grave possa acontecer nessa noite aqui de quarta-feira no centro da cidade de Pacajus. Ainda aqui no local onde está acontecendo esse princípio de incêndio aqui, ó, na loja Ricardo Eletro, no posto logo ali em frente. Por aqui, a viatura da Guarda Municipal, logo ali à frente, viatura do Demutran, protegendo aqui a rua, né? Isolando aqui a rua para que algo de mais sério não possa acontecer aqui no centro da cidade de Pacajus, no corredor comercial. Ali, a viatura também da Polícia Militar e já aproximadamente mais de 40 minutos que já foi acionado o Corpo de Bombeiro e até o presente momento, nada do Corpo de Bombeiro. Fogo se alastrando, perigo iminente, logo em frente às lojas aqui no centro da cidade de Pacajus. E é isso, a demora não se sabe o porquê. Sabemos até que foram acionadas várias ligações, várias pessoas já ligaram para 192, o Corpo de Bombeiro, e até o presente, ou seja, 193, e até o presente momento, nada da viatura até o local aqui na Rua Luiz Cláudio. Repito, em frente a loja Ricardo Eletro, no centro comercial da cidade de Pacajus. Vocês veem aí, olha, o fogo já bastante baixo, não tendo mais muita gravidade, mas mesmo assim, ele chega e vai tomar devidas providências para que possa solucionar, possa realmente acabar com esse princípio de incêndio aqui no centro da cidade de Pacajus. Com imagem aqui de Edenilson Almeida, você Costa, aqui para o programa Ponto a Ponto na TV.